Fernando Pessoa. Dorme grande inconsolável da vida, na escuridão. Não chores, que nada é estável. Não sentes a minha mão calma sobre a tua fronte? Dorme e que a noite te conte ilusões ao coração. Dorme, dorme, eu vou cantar-te melodias da além-céu, e a solidão há de amar-te, que por enquanto és só meu. Dorme e apaga o pensamento. Se pensar é um tormento, ninguém como tu sofreu. Hei de envolver-te no manto que a dor teceu para ti. A vida causa-te espanto e a morte não te sorri. Deixa que assim seja. Minha boca, quando beija, chama o coração a si. A inocência perdida. Tinha um campo alegre, mas no ardor da febre devastei-o, e então semeei-lhe amores, e nasceram flores de desilusão. Tinha um barco lindo que pela água ia, como nuvem branda pelo brando céu. Carreguei o doiro que o labor trazia, e sossobrou logo que vogar queria. E eu fiquei nas ondas, mas sem o barco meu. A jarra preciosa está partida, e nada valem os fragmentos seus. A imagem do templo está caída. Partiu-se. Era de barro. Os seus crentes perdeu-os. Junta os fragmentos da jarra divina e a jarra não fazem. Volta ao altar a imagem. Já não é o que foi. O inominável. No meu abismo medonho se despenha mudamente a catarata de sonho, do mundo eterno e presente. Formas e ideias eu bebo, e o mistério e horror do mundo silentemente recebo no meu abismo profundo. O ser em si nem é o nome do meu ser inominável. No meu mundo maelstro, o grande mundo inestável, como um suspiro se apaga. E o silêncio, mais que infindo, acolhe o morrer da vaga, que em mim se vai esvaindo. Sou mais que o ser que transcende, criatura e criador. Se esse ser ninguém entende, ele a mim e ao meu horror menos. Vida, pensamento, tudo que nem se adivinha, é tudo como um momento, numa eternidade minha. Mais que mundo e eternidade no silente cataclismo, mais que ideia, ser, verdade, acaba no meu abismo, e essas águas que esvair se vêm ao meu profundo. Ninguém as ouve a cair, nem eu me concebo um fundo. Tudo transcende tudo, intimamente longe de si mesmo, e infinitamente o universo a si mesmo, existindo se ilude. Não é medo que faça estremecer, nem olhar traz de si, nem recear, ainda que vagamente, incoerentemente. Não tão humano horror, este é o horror do mistério, do incompreendido. Ah, mas o estremecer do pensamento é horroroso.
além de todo o horror. Já estão em mim exaustas, deixando-me transido de horror, todas as formas de pensar, o enigma do universo. Já cheguei a conceber, como requinte extremo, da exausta inteligência que esse Deus, que ensinam as igrejas, com aqueles seus atributos. Existir realmente, realmente existir, e que houvesse, mas fosse sonho, e não sonho nosso. Sim, cheguei a aceitar como verdade o que nos dão por ela, e a admitir uma realidade não real, mas sim sonhada, como esse Deus cristão. Mas isso, cuja ideia formidável, cheia de horríveis possibilidades, negra e profunda, a mente abandonei, não sem tremer, no caos do meu ser, onde jazem juntamente com ela espectros negros de soluções passageiras, apavoradoras, momentâneos sistemas horrorosos, pavorosos, repletos de infinito, formidáveis não só por isto, mas também por serem falhados, pensamentos e sistemas que, por falharem, só mais negro fazem o poder horroroso que os transcende a todos, infinitamente a todos. Ó horror, ó mistério, ó existência, para que lado não me virarei? Onde abrirei os olhos d'alma, que o mistério não me atormente, e eu não avance tremendo para ele? E para que falar? O que dizer? Tudo é horror, e o horror é tudo. Concordar não posso, em que alguém mais do que eu tenha sentido o mistério completo do universo, completo e profundo. Às vezes passam em mim relâmpagos do pensamento, intuitivo e aprofundador, que angustiadamente me revelam momentos do mistério que apavora. Duvidosos, deslembrados, confrangem-me de terror que entontece o pensamento, e vagamente passa, e o meu ser se volve à escuridão e ao menor horror, no sangue frio que nas veias minhas gira, no ar que sorvo, luz que vejo, circula, entra, nada-me uma dor, e eu talvez a ternura outrora afeito, se o pensamento me não dominasse. Sinto, como não sei, a alma mirrada e pálida no ser. Não é apenas o pensamento que assim me traz, é o pensamento fundo, a consciência funda e absoluta de todos os problemas minuciosos do mundo, transcendidos no meu ser. Caminhamos sobre abismos, ai de quem o sente. A noite, uma noite funda cerca-nos. Ai de quem conhece como ela é funda, como é inescrutável. Pulsam-me as veias alucinadamente, e um terror novo obtém-me, o terror de mim mesmo. Quanto mais claro vejo em mim, mais escuro é o que vejo. Quanto mais compreendo mais, menos me sinto compreendido. Ó horror da vida paradoxal deste pensar. Tudo é mistério, e o mistério é tudo. Tudo é mais que ilusão. O próprio sonho do universo transcende-se a si mesmo, e a compreensão, ao penetrar escuramente a essência da ilusão, fica sempre aquém mesmo do ver bem, o quanto tudo é ilusão, o sonho, e quanto o próprio pensamento fundo se ilude, na desilusão falaz, e no desiludir-se dele mesmo. Horror, ali que liga coisas que estejam ali, e eu vendo e ouvindo tudo isto, horror, tresanda o pensamento. Quisera ter isso, que escuramente em mim aspiro, o pensamento abrangedor de tudo, numa compreensão única e funda, todo contido em artes, letras, todas as leis no fundo do universo, nadas que regem.
até a história em modalizações. Era isto que eu, num pensamento único, abrangedor, quisera compreender. Não é o vago epicurismo de sentir a vida deslizar e passar que me apavora. É a íntima alma deste deslizar a qual, fitando negramente, me entrega a pavor. A consciência de existir, a raiz do ilimitado, homônimo do mistério que tem tronco de ser, folhas de vida, flores de sentimento e sofrimento, e frutos do pensar, podres de pressa. A consciência de existir, tormento primeiro e último do raciocínio, que, porém, filho dela, a não atinge. A consciência de existir me esmaga, com todo o seu mistério e a sua força, de compreendida incompreensão profunda, irreparavelmente circunscrita. Não é em mim o menor horror. A consciência da minha inconsciência, do automatismo sobrenatural que eu sou, círculo de sensações, rodando sempre, sempre equidistante do centro inatingível do meu ser. Cidades com seus comércios, tudo é mesmamente estranho, mesmamente descomunal ao pensamento fundo, estranhamente incompreendido. Tudo é mistério, tudo é transcendente na sua complexidade enorme, um raciocínio visionado exterior, uma ordeira misteriosidade, silêncio interior, cheio de som. Do horror do mistério são talvez símbolos grosseiros, esses horrendos Gorgona e Demogorgon fabulosos, fatais pelo aspecto, outro no nome. Nele se vê a ávida ansiedade de dar em concepção, que torturasse de terror, isso que é de vago e estranho, atravessando como um arrepio do pensamento a solidão, integra em luz parcial a negra lucidez do mistério supremo. É conhecer o erguer desses ídolos de horror, a existência daquilo que, pensado a fundo, redemoinha o pensamento por loucos vãos, declives de loucura, despenhadeiros de aflição, confusos torturamentos, e o que mais da angústia e pavor não se exprime sem que fale na própria concepção. O conceber é o horror dos horrores, esse horror de haver d'alma um estado, aquele estado em que o mistério lhe penetra o abismo, e não haver palavras ou ideias que atinjam esse estado ou comuniquem de ideias a ideias o que passa de vago e horroroso. Do mistério, o pavor é duplo. É o horror em si, o horror que sentimos ao senti-lo. Este que torna alegre e descuidosa a loucura. Ao seu lado, que ligeiro faz parecer tudo, que de pavor confrange ou enlouquece. Esta vacuidade angustiosa do pensamento prenhe. Quando tento lembrar-me que há uma coisa, ser real corresponde. Só essa ideia possível me gela a consciência de existir e me entupe de pavor, o fundo sentimento do mundo e de mim mesmo. O inexplicável horror de saber que esta vida é verdadeira, que é uma coisa real, que é ser em todo o seu mistério e realmente real. Dois horrores me esmagam, cada um dos quais parece o maior dos horrores, que há maiores. Um, o horror da morte. Outro, o horror de não poder evitar encontrar esse horror. Ter que morrer. Dois só horrores? Não. À roda destes giram milhares interpenetrantes, complexos, uns dos outros produzidos, e nesta treva hedionda, neste inferno que me tem lugar n'alma, o pensamento e o sentimento, horrorosamente conscientes e agudos cambaleam, mergulham,
desvariam, gritam, sangram, mas sempre claros, sempre conscientes, sempre em cada parcela desse horror, medindo todo o horror e descobrindo os outros, e os outros, e os outros, e assim sempre, sem parar, arrasto em agonia inconcebida, de qualquer agonia imaginante, de outros homens, a vida torturada, esta vida que a dor me faz eterna, e o horror da morte, fugidia e mínima em toda a parte, todo o mundo, o horror. Mais que a existência é o mistério, o existir, o ser, o haver um ser, uma existência, um existir, um qualquer, que não este, por ser este é o problema que perturba mais. O que é existir? Não nós ou o mundo, mas existir em si. Todo o mundo de seres e relações, aos meus olhos, se dissolve em irrealidades e vazias admirações de ser. Espanta-me de ver que há existência e existências, e refletindo perco-me em profundos pensamentos, bases uns de outros, ainda mais profundos, até nada entender. Tenho quase um sorriso ao ver-te, mundo, existir. Sóis, estrelas, firmamentos, extensões que sufocam de terror, cidades, palácios, poetas, que diversidades, e tudo sendo o mistério do mundo, o íntimo, horroroso, desolado, verdadeiro mistério da existência, consiste em haver esse ou o mistério. É esta a fórmula que encerra tudo, todo o vácuo e horror do pensamento, e que profundamente ponderar não podemos sem dores de terror e esvaimentos d'alma de pensar. O casamento, a separação, em si, nada valem. Perante o pensamento, são fórmulas vazias. Mas o homem, na sua vida humana e coletiva, não vive em metafísica. O real, puerilidade tem contradições necessárias a ele. O pensamento, não, a lei da vida. Tu não vês que o mais real que há, base de tudo, o movimento, uma contradição suprema, e tu não leste de que formas deles ir, o próprio ser, a própria vida são. Qual fórmulas perante o pensamento? Pertence aos ignorantes e aos doidos desfazer convenções. Sim, mas os gênios, esses porque são doidos, ignorando as leves e ligeiras convenções, que excessos do útil e do usual, as fórmulas são as necessidades da vida do homem. Só a decadência generaliza e se despreza. Mas eu, se frio estou e confrangido até ao seio d'alma, não perdi o sentimento de dever perante os homens, para que busque vãos e inúteis impossíveis progressos. Semi-doido, semi-inconsciente da loucura. E o raciocínio em mim não dorme nunca, e esse obriga-me a desdenhar as fracas, vazias teorias que pretendem, por sentimentos, a verdade obter, e por razões vãs, de sentimento, nadas. Nojo, sim, tudo, filho, nojo. O homem vive em consciência, nasce, vive e morre inconscientemente, sem sequer do mistério aperceber-se, mais perto que palavras, do que o cerca. Pensar, sentir, amar, se tu visses como eu o fundo da inconsciência vã, em que tudo se move, se pudesses compreender. Bem sei, Antônio, mal transpuseste o limiar da porta, já meus argumentos desdenhaste. Ou por doido me tens, ou por muito escravo do passado. Mas assim é, consciente só. E a dizer eu, sim, conscientes poucos. Havendo isto, há a vida,
não há havendo mais vida já não há, e assim de todas as vidas existimos, da do mundo, a da sociedade humana. Antônio. Impulsos jovens que roubam a capa ao pensamento e parecem ao longe raciocínios, mas a quem o pensamento não conhece. Eu que levei a vida a conhecê-lo em tão débeis palavras, não me engano. É a ilustração, Antônio, mas é certa. A humanidade e as suas mágoas, dores está acima de nossa frágil preocupação, de novidade e progresso. Eu amo a humanidade, antes amei-a, que eu já não amo nada. Se ainda sinto como que amor por ela é por lembrança ou instinto daquilo que senti. Não vos disse a essência inatingível da profusão das coisas, a substância lógica e do caos dos seres, furta-se até a si mesma. Se entendeste neste ou naquele modo o que vos disse, não entendestes que lhe falta o modo, porque se entenda. Gela-me a ideia de que a morte seja o encontrar o mistério, face a face, e conhecê-lo. Por mais mal que seja a vida e o mistério de a viver, e a ignorância em que a alma vive a vida, pior me relampeja pela alma a ideia de que enfim tudo será sabido e claro, e este mistério imenso, que não entendo já, do que é de grande, para não ser sabido e adivinhado, me pesa na alma, venha ser sabido, e a realidade em todo o seu horror desabe sobre a minha consciência condenada ao horror de ser consciente. Pudesse eu ter por certo que na morte me acabaria, me faria nada, e eu avançara para a morte pávido, mais firme do seu nada. Mas para este mistério do universo, que solução de realidade outra que uma realidade enfim real, e terrível de real, e pavorosa de ter de ser com consciência suportada. Só uma coisa me apavora a esta hora, a toda hora, é que verei a morte, frente a frente, inevitavelmente. Ah, este horror, como poder dizer, não lhe poder fugir, não podê-lo esquecer, e nessa hora em que eu e a morte nos encontrarmos, o que verei, o que saberei, o que não verei, o que não saberei. Horror! A vida é má, e é má a morte, mas quisera viver eternamente, sem saber nunca. Inconsciente, isso que a morte traz, e não me tento mistério, nem desejo saber o que é que vai do berço ao cemitério, no ardor chamado viver. A verdade apavora-me e confrange, perturba-me como a ninguém. Que o tempo cesse, que pare e fique sempre este momento, que eu nunca me aproxime desse horror que mata o pensamento. Envolvei-me, fechai-me dentro em vós, e que eu não morra nunca. Odeio a vida, amarga-me e horroriza, mas a morte, a morte velada, o próprio horror, dentro em mim paralisa, deixando a dor funda e estagnada. Horror, horror, o tempo, vidas com vida, mistérios menores, onde esquecer se pode a maior dor indefinida, menos horrorosos, porque não sabeis dizer esse segredo, que dito deveis trazer. Não me deixeis morrer. Todos, ó mestre, têm horror à morte. Ah, não me ofendas com palavras vãs, o horror do pensamento. Ninguém como eu teve esse horror, nem poderá nas veias e na alma e no sangue tê-lo tão íntimo, tão internado, tão feito um comigo. Ah, são as primeiras, únicas palavras em que a outro mostrei parte do ser. Tu não as compreendeste, nem podias, nem nunca poderás. Tenta esquecer,
nunca mais me ouvirás falar assim. Estava ainda só, comigo nalma, e falava comigo respondendo-te. Mas dize-me a que vinhas. Vinha, eu vinha. Eu vinha procurar-vos para falar. Nada, já me retiro. Estais febril, mestre? Sim, sim, vejo bem, e os vossos olhos brilham, não sei como. Dize, o quê? Que me apavora. Escuta, aproxima-te. É a primeira vez que direi o que te digo. Tu não compreenderás, talvez ainda, nem nunca, a essência do que digo. Nunca, ai nunca. Escuta-me, Vicente, são as últimas palavras que direi. Não compreendes isto. Não tome susto. Escuta, o mundo encerra um sonho, como realidade, e em cada seu fragmento. Não me entendes? Vive todo interpenetração e complexos mistérios desconhecidos. As figuras de sonho não conhecem o sonho de quem são figuras, porque o mundo não só é sonhado, mas é dentro de um sonho, um outro sonho, em que sonhados são os sonhadores também. Tu compreendes? Vagamente. Possas tu sempre assim compreender, como todos na terra que existiram, menos um. Cristo? Cristo? Quem é Cristo? Rite desta distração, desta pergunta minha, de aliado que ando do meu próprio ver e ouvir feito. Deixemos isto, pois lembra-me uma coisa a que podes responder. Diz-me que pensas do orgulho, de imperadores, reis e príncipes da terra e seu orgulho? Que pensas? Eu? Do orgulho? Julgo vão. Todo orgulho vão? Todo orgulho. Assim me ensinaram. Assim creio e assim razoável me parece. Mas o orgulho do gênio, desse que sente retratar-se no espírito soturno, a ilusão de existir definida em mistérios e abismos e visões. E o desse? O talento é dom de Deus. Não sei que orgulho haverá em tê-lo, como se fora coisa produzida pelo próprio. Por que quereis saber? Eu? Nada. O talento é dom de Deus. E o orgulho não é dom de Deus? Por parecendo humano, que é nascido da vã contemplação, como direi, da maravilha de si mesmo. Eu, se fosse talentoso, não o sou, a Deus diariamente o agradecia. Dar-me-ia prazer, mas não orgulho. Bem, agradeço-te. Deixa-me agora, preciso de pensar. Lembrou-me súbito uma coisa. Logo te verei, continuaremos. Mestre, até então, em todos os raciocínios em que vivo, aquele nunca fizera, como aquelas palavras me feriram. Sim, por que ter orgulho? Para quê? Mas, quantos problemas e mistérios essas palavras do inconsciente me abrem no pensamento. Que intenso atropelar e teorias de raciocínios, conclusões de espírito mal geradas dentro em mim. Não poder apagar esse tormento, não poder despegar-me deste ser, não poder esquecer-me desta vida. Quem sabe se morrendo eu passarei apenas para outro grau de ignorância, outra forma do mesmo atroz mistério, outro e novo mistério, e enfim o mesmo, se noutra espécie de outra terra eu for continuar a ignorância e o medo do essencial. Assim deve ser, porque a verdade deve ser o mais profundo que se pensa, e não o menos, o mais inexplicável, não menos e fora do absurdo, o mais absurdo. Não morrer, e não morrer nunca, ainda que me quebrassem dores todo o corpo, que grão a grão de carne endurecida apodrecesse em mim. Tudo, mas ficar-me a vida,
Nunca ir ao encontro do abismo do possível, aonde, apesar de tudo, talvez haja a verdade. Pode a verdade suma ser velada sempre para nós, e a morte revelar-nos outra, qualquer verdade falsa e eterna, que seja um pavor, toda e nada seja, mas seja tudo quanto eternamente possamos ver e ter. Ó horror, ó abismo, há ter que ir, que seguir, e ver ao fundo um fim de estrada, e um precipício, e o som, não sei de que, ao fundo. Desejava querer fugir de mim. Ali, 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 e. Palavras. Não sois nada. O que é Deus? Uma palavra. Pouco mais que um som. Eu um som. Nada. O nosso mundo é real. E o Deus que tem, o Deus das fés, das crenças, com seu céu, é absolutamente verdadeiro. É a realidade, é o Criador, é a vida e a fonte da eterna vida. Mas nada disso é a verdade real. E o próprio Deus não sabe qual é ela. Ele próprio tem o seu mistério e pesa sobre o que nele seja o pensamento. O mesmo Górgona que sobre nós pesa, ele é sim, infinito e verdadeiro. Ele sim, o eterno Criador que está além do tempo, e o espaço, mas não é mais que um sol, porque girando em torno ao ser absoluto. E este é apenas o sol, centro de um sistema, dos inúmeros sistemas de que a verdade essencial é feita. Sim, iremos, seres imortais, sim, iremos a Deus, e eternamente aí estaremos. E tudo isso é certo, e tudo isso é falso. É tudo falso. Outra e fechada sempre é a verdade. Outro é Deus, do que Deus e antes são reais. Outros seres do que o ser. Deus. Não descreio de Deus. Passei para além. Um dia, meditando uma ideia espontânea e horrorosa, como um vulto supremo, sem ter vulto, surgiu no fundo do meu pensamento, como a noite corporizada e o medo vestindo-a, e apareceu-me Deus em esqueleto. Tudo despira do seu corpo ideal, não de infinito só, de inatingível, mais mesmo de mais do que inatingível, até ao fundo do seu ser abstrato, o meu ser despi. E eu vi o esqueleto do mistério, o informe tomou forma dentro em mim. Ainda hoje, se relembro, sinto como medo no longe, um pavor negro, não em mim, mas em todo o universo, um arrepio pelas estrelas fora, e um grande horror arrepanhando os céus, como a humana pele que tem medo. Isso é um pensamento. Se eu pensei isto, se isto me foi possível, é crível que a verdade seja mais profunda que o meu pensamento. Como pensei eu, coisas mais profundas do que a verdade em si. Apareceu-me o universo íntimo, do misterioso avesso. E eu vi o outro lado das coisas, não das coisas aparentes apenas, mas o outro lado até do essencial, do inaparente, do além divino e do divino em Deus. Tinha a forma sensível aos meus olhos do espírito, do imenso céu estrelado. Mas eu, com nítida visão de dentro, via que era infinito, como se visse em corpo e forma, e, sob o meu olhar apavorado, vi o nosso sistema do universo mais perto, a ideia abstrata e nua, a vida extrema e última de nós. O ser abstrato era um sol e seguia, como da circunferência para o centro. Não como nós, que vemos sempre, e em sonho é o mesmo, do centro sempre para o espaço, real ou suposto, nessa circunferência. Eu vi,
e cada sol e seu sistema, e em outros sóis e outros sistemas, na órbita de sóis mais interiores, o centro de cuja circunferência eu via, é infinito para dentro, não para fora, como infinito mesmo, e o nosso mundo, como um Deus nele, era um mero satélite de um sol, do só primeiro sistema, raiando a ideia sobre o seu mundo. Infinito interior, ao interior, pavorosa agonia do profundo, vacuidade e realidade negra, de tudo. Ímpetos de dizer-lhe, acorda, acorda, olha o mistério ao pé de ti. E assim pensando rio amargamente dentro em mim, rio, como se chorasse. Quanto mais fundamente penso, mais profundamente me descompreendo. O saber é a inconsciência de ignorar, mesmo quem sabe muito. Nada sabe. Quanto mais fundamente penso, sim, mais fundamente me sinto ignorar, mais fundamente sinto alguma coisa, além do que profundamente penso. E é isto que dizer me faz. Eu penso profundamente. Não é o vício nem a experiência que desflora a alma, é só o pensamento. Há inocência em Nero mesmo, e em Tibério louco, porque há inconsciência. Só pensar desflora até o íntimo do ser, este perpétuo analisar de tudo, este buscar, de uma nudez suprema, raciocinada coerentemente, é que tira a inocência verdadeira, pela suprema consciência funda de si, do mundo, de todos. Guarde, guarde, fora do vício e do vil mundo além, engruta o solidão, o eremita, seu pensamento vir tudo. Pensar, pensar e não poder viver. Pensar, sempre pensar, perenemente, sem poder ter mão nele. Ah, eu sorrio, quando às vezes eu noto o inconsciente riso vazio do bandido, rindo-se da inocência. Se ele soubesse o que é perder a inocência toda, não a inocência vã do corpo ao olhar, ou vulgar e banal conhecimento, mas a inocência bela do viver, de sentir, seja mesmo como ele, esse, escravo do deboche seja, sentir um sentir que abertamente se não ache vazio. O tédio, quem me dera tê-lo, se hoje soubessem o que eu sinto. Eles não pensam, e eu. Essa simplicidade d'alma, possuída não só dos inocentes, mas até dos viciosos, criminosos de ter uma, sem constantemente analisar o que vai no seu ser. Essa pureza que faz a vida leve, mesmo ao mais sério, que nunca nos de todo afasta da criança em nós. Essa simplicidade perdia, e só me resta um vácuo imenso, que o pensamento friamente ocupa. Medo da morte não. Horror da morte. Horror por ela ser, pelo que é, e pelo inevitável. Como condenado que ligado vê avançar qualquer tormento atroz, qualquer horror. Eu ligado à vida, vejo avançar a morte para mim, mas ao condenado, ainda no seu horror, lhe luz ao menos, uma sombra desesperada de esperança, indo o horror que espera, não é aquele horror da morte, não tem o intenso caráter da inevitabilidade que a morte tem. A mim, nem esperança, nem suspeita de sombra de esperança ocorre, mas o horror completo e negro. Isso que lhe aparece por resgate é o que eu temo. Em mim, paro à beira de mim e me debruço. Abismo, e nesse abismo o universo com seu tempo e seu espaço é um astro, e nesse abismo há outros universos, outras formas de ser, com outros tempos, espaços e outras vidas diversas desta vida. O espírito é antes estrela, o Deus pensado é um sol,
e há mais deuses, mais espíritos de outras maneiras de realidade. E eu precipito-me no abismo e fico em mim, e nunca desço, e fecho os olhos e sonho, e acordo para a natureza. Assim eu volto a mim e à vida. Inclino meu ouvido para mim e escuto. Um Deus real e verdadeiro criou o nosso universo em sua dupla unidade divina, de corpo e alma. E esse Deus, com seu universo real e eterno, é um átomo no mundo de universos. Inextricavelmente, há outras realidades. É saber isto que me faz alheio à vida e pálido entre a humanidade. Deus a si próprio não se compreende. Sua origem é mais divina que ele, e ele não tem origem que as palavras possam fazer pensar. Fecha as portas da alma, faz ruído, agita, grito o teu externo ser, encobre-me a presença do mistério. Pode ser que mundo possuamos um paraíso eterno, e vida divina seja, ó relâmpago do pensamento, a realidade, a ilusão talvez, dure para sempre. Quem criou um átomo, ainda por criar, pode criar uma ilusão eterna. Altitude, altitude, não respiro, passei além da realidade, ergui-me acima da verdade. Deus, ó ser, ó abstrato ser, em sua abstrata ideia, esse próprio, o mesmo sonho divino, apagou-se e eu fiquei na noite eterna. Eu mistério, face a face. O mistério ruiu sobre a minha alma e soterrou-a. Morro consciente. Quem sou? Não sei. Cego vou pela noite, sem mesmo haver. Sou eu e habito o que sou, alheio ao meu próprio ser. Vivo outra vida que a minha, nem sei o que é o vivê-la. Lidas, guerras e guerras, porque é tudo tão falso e irreal, tão intimamente um sonho. Para mim, ser é admirar-me de estar sendo. O horror da morte. A ilusão da vida é horrorosa, mas o horror de pensar que a morte quebra essa ilusão numa realidade reveladora de verdade certa. Oh, esse horror! Para que te falar? Ninguém me irmã nos pensamentos na compreensão. Sou só por ser supremo, e tudo meu é maior. Há qualquer coisa, ou sono ou sonho, sem doeres olhe o meu já isolado coração. Se as palavras que eu diga nunca podem levar aos outros mais do que o sentido que essas palavras neles têm, e eu fico fora do que digo, oculto nele, como esqueleto nesta carne minha, invisível apoio do visível, diferente e essencial. Cai sobre mim apagamento meu, querer, inútil pedra ao mar, saco para colher vento, cesto de água, caçador só do uivar, dois lobos longe.